Pois pessoal, eu hoje venho falar de um assunto que se calhar para ti é também uma dúvida. Eu hoje venho falar das lojas que há em Portugal que vendem equipamentos Xiaomi, mas que por vezes colocam aqui algumas dúvidas acerca da sua credibilidade. Certamente que já reparaste, e por aí nas redes sociais, e foi isso que me motivou a fazer este vídeo, de que se fala em lojas Xiaomi, lojas Mi Xiaomi em Portugal. Ora bem, essas lojas são lojas que vendem equipamentos de diferentes marcas. Vendem equipamentos da Xiaomi, da Elephone, Oukitel e muitas outras, e inúmeros acessórios de muitas marcas. Algumas delas nem sequer são marcas brancas. Pronto. Acontece que nessas lojas encontras vários equipamentos da Xiaomi, no entanto, a preços absurdos. Por exemplo, já vi lá Xiaomi Mi 5, a versão de 32 GB, que é a mais simples de todas, à venda por cerca de 500 e tal euros. Ora, mais de 500 euros por um equipamento que está acessível hoje por pouco mais de 200 euros, para mim, pelo menos, é um preço absurdo. Essencialmente, tendo em conta de que há várias lojas em Portugal, site 24 Store, a Sismática, de que vendem equipamentos da Xiaomi a preços bem mais parecidos àqueles que são praticados no mercado asiático, como por exemplo na Gearbest ou noutras lojas online. Mas o mais grave disto tudo não é os preços que praticam, mas sim a imagem que passam. São lojas que têm no seu exterior um outdoor Mi Xiaomi e que levam os consumidores a pensarem que aquilo são lojas oficiais da Xiaomi. No entanto, não são. E este é o aviso que eu queria deixar aqui neste vídeo. Eu, na minha sincera opinião, não recomendo ninguém a comprar nada, nem que seja apenas um pequeno acessório, uma power bank, nem comprar nada nessas lojas. Essas lojas podem se encontrar na Figueira da Foz, em Lisboa, na área do Porto, penso que em Leiria ou em Guimarães também há, mas a minha opinião é não comprem nada nessas lojas. Eu vou deixar também aqui algumas imagens acerca daquilo que aconteceu quando o suposto dono dessas lojas tentou registar em Portugal o nome de marca Mi Xiaomi. E o que aconteceu foi que esse pedido foi negado. Ora, esse pedido foi negado exatamente porque foi no meio deste processo de registro de marca foi colocado um pedido de recusa, um pedido de oposição por parte de representantes legais da própria marca da Xiaomi. Isto mostra mesmo que estas lojas não são vendedores autorizados e que muito provavelmente fazem o chamado reselling de produtos da Xiaomi e de outras marcas. Este não é um caso isolado, até porque há muitas lojas online e algumas lojas até mesmo físicas que compram os equipamentos, por exemplo, à Gearbest e que depois fazem a revenda a um preço mais elevado. Esta é a minha opinião e deves sempre procurar lojas que existam fisicamente e que saibas e que consigas consultar ali alguns parâmetros de qualidade e de garantia. Por exemplo, uma loja aberta há mais de 5, 10 anos já te dá aqui algumas garantias. Uma loja em que tu, por exemplo, pesquises o nome dessa marca de loja e que esteja registada e que, portanto, dá a cara e não vai desaparecer de um momento para o outro. Outro ponto fulcral é que tu peças sempre, mas sempre fatura. E deves verificar, em compras online essencialmente, se essa fatura é certificada e se é emitida por algum programa que está, de facto, certificado para o fazer. Não é apenas uma folha Excel ou um PDF. Claro, isto é o que eu estou a falar acerca do mercado nacional, porque já sabemos que lá fora as compras normalmente não trazem faturas certificadas, mas também não é esse o intuito que te procuras quando compras lá fora. Esta foi a minha opinião. É essencialmente um alerta para que não comprem nessas lojas, que cada vez há mais lojas dessas, da Mi Xiaomi, mas que são lojas que não são revendedores da Xiaomi. Espero que tenhas gostado deste vídeo assim diferente, é mais digamos que uma chamada de atenção, e que partilhes com os teus amigos para que eles não caiam no erro de comprar nessas lojas e se calhar daqui a uns anos ficar sem garantias, por exemplo. Se gostaste, deixa o teu like. Comenta se queres também dizer algo acerca destas lojas, a tua experiência, aquilo que já viste, para que entretanto fiquemos todos, claro, mais esclarecidos. Eu sou o Daniel Aparício e, como sempre, vemo-nos num próximo vídeo.